Victory Kickoff, pontapé de saída. Marcador genial. É ele. O miúdo marcou os golos todos. Eu conheço-o. Por que é que ele está assim? Acho que ele está assim por causa do Takuma. Pelo que aconteceu o ano passado? Sim. O ano passado ganhámos contra o Heavenly, mas eles ainda conseguiram marcar 3 golos graças ao Takuma. O Kota não gostou nada disso e jurou vingança contra ele. Então quer dizer que a equipa dele ganhou, mas ele ainda quer a desforra? Mas ele é mesmo assim tão bom? Sim, mas veja por si mesmo. Analise um dos jogos dele. Mas pergunta ao meu pai, eu acho que ele tem um vídeo. Filmou o jogo dele? Claro, então. Vi o último jogo do Heavenly. Posso dar-te uma cópia em DVD, se o quiseres. Sim, obrigado. Vamos jogar as semifinais contra o Heavenly. Estás contente? Claro que estou. Já te tinha contado. O treinador deles é tão estúpido que não me aceitou na equipa por ser rapariga. Agora chegou a oportunidade de lhe mostrar que cometeu um erro. Sim, Erika. E o Takuma? Tu estás sempre a olhar para ele. É teu amigo? Não, claro que não. Eu mal o conheço. Do que é que estas meninas estão a falar? Nada de importante. Agora vamos concentrar-nos naquilo que é realmente importante para nós, o nosso jogo. Ouçam-me. Não se esqueçam que o nosso objetivo é sermos campeões nacionais. Temos de ganhar o próximo jogo. Sim! O jantar estava delicioso. Obrigada, mãe. Estava maravilhoso. Porquê é que fizeste bolo? Alguém faz anos? Que eu me lembro, ninguém faz anos. Porquê é que escreveste parabéns no bolo? João, este bolo é para ti, é para te dar os parabéns de teres marcado o teu primeiro golo. Obrigado! Vês, graças a mim temos um bolo delicioso para comer, por isso devias agradecer-me. Sim, obrigada, mas não vai fazer desaparecer esse arranhão do teu queixo. Pois, é uma marca de guerra. Muito bem, estou tão feliz por teres marcado. Obrigado, mãe. Como é que te sentiste quando a bola entrou na baliza? Parecia que estava nas nuvens. Arrependi-me de ter desistido do futebol quando era pequeno. Devia ter continuado. Agora já sabes o que tens de fazer, show. Marcar muitos golos e nós vamos estar lá a aplaudir. Sim, é verdade. Mas eu não sei se vou ser capaz. Porquê que diz isso? Achas que foi sorte? Não sejas tola. Eu sei que não vou ter a oportunidade de atacar durante o próximo jogo. O Heavenly tem um excelente avançado chamado Takuma. Nós temos de ter muito cuidado na defesa. Temos de o impedir de chegar até à baliza. E os outros jogadores também são assim tão bons? Sim, eles são mesmo muito bons. A equipa é formada por jogadores internacionais e chama-se Kawara International Heavenly. Ah, é um novo desafio para ti, show. Tantos jogadores estrangeiros e tu vais representar o Japão. Acho que sim. Estou muito orgulhoso. Olha para o que estás a fazer, Ozu. Concentra-te. Vês a força do remate dele? Eu acho que me teria magoado mesmo a sério se tivesse tentado pará-lo. Faz um esforço. Vá lá, eu sei que ainda é cedo, mas estamos aqui todos para treinar a sério. Pode ser? Desculpa, ainda não estou completamente acordado. Em todo o caso, não vamos conseguir progredir se continuarmos a treinar sempre à última da hora. Acreditas mesmo no que acabaste de dizer? Ai! Calma, Takuma. Eu não sou o Takuma. Vai com calma. Ainda agora começamos.
Se continuares a dormir, não o vamos derrotar. Nós vencemos-lo no ano passado, porque é que estás tão preocupado? Talvez tenhamos ganho, mas lembras-te como foi, Ozu? Oh. Tivemos de ser nós os três contra ele, não é motivo de orgulho. Mas o jogo de futebol é mesmo assim. Nós ganhámos e é só isso que importa. Mas esta história não te chateia? Oh. Mesmo sendo irmãos, às vezes é difícil te aturar, sabias? Olha, eu digo mesmo, desculpa lá. Pronto, já chega de conversas. Podemos voltar ao trabalho? A sério, os gêmeos derrotaram o Takuma o ano passado? Sim, o Takuma é um jogador excepcional. A equipa depende dele, só temos de o bloquear. Para ganharmos o jogo sem problemas. Achas que têm táticas novas? Não. O Takuma é o pilar da equipa. Eu estou mais preocupado com a reação dos gêmeos. Eles vão jogar outra vez sozinhos na equipa? Acho que sim, principalmente o Kota. Ele considera o Takuma o seu inimigo. Não podemos contar com eles para nos ajudar na defesa. Se ele vir o jogo como um duelo, vai ser complicado. Então vamos ser só nós os dois à defesa contra este marcador genial. Temo bem que sim. Ele controla a bola como ninguém. Nunca vi um jogador tão bom, especialmente com a idade dele. Está na hora. Não podemos estar dependentes dos gêmeos. Precisamos de outra coisa. Temos de encontrar uma maneira de o impedir de chegar perto da baliza. Se virmos um vídeo de jogos anteriores dele, podemos tentar encontrar uma estratégia. Boa ideia. Adorava ver um vídeo dele. Ah? Isto é para ver o nível dele. O que é? Ali. É a Kyoko e o Sr. Furuya. Do que será que estão eles a falar? É estranho vê-los juntos. Sim, por acaso também me parece muito estranho. Érica, para! Então, tu só compras comida pré-cozinhada? Mas isso não é nada saudável, não tem vitaminas suficientes. Mas é muito mais rápido e fácil. O que é que vocês os três estão aqui a fazer? É o DVD do último jogo do Heavenly. Sim, o nosso amigo Sr. Furuya filmou e pediu-me para vos mostrar. O Masaru pode analisá-lo em casa. Tenho aqui uma cópia para vocês verem. Não querem? Sim, claro! Obrigada, Sr. Furuya! Vocês não têm nada que agradecer. Eu espero que seja útil. Vejam o vídeo com atenção. Vejam o vídeo com atenção! Só uma coisa, Kyoko. Devemos experimentar fazer comida caseira de vez em quando. Adeus! Sim... O que é que estás a fazer? Ouvi dizer que não era saudável comer só comida pré-cozinhada. Por isso hoje vou cozinhar para nós os dois. A sério? Mas tu sabes cozinhar? Obrigada. Olha para o teu jogo e deixa-me tratar das coisas. Está bem. O Takuma tem a bola. Incrível! Estás a ver? Ninguém o consegue parar. Ele é mesmo bom. Até parece que está sozinho em campo. Pois é. Nunca vi ninguém marcar com tanta facilidade. É mesmo impressionante. Ah, ele é especial. Já percebo o jogo dele. Mas está quente. Ah!
estranho. O que é estranho? Não é o guarda-redes do costume. Como assim? Não sei, mas o ano passado o guarda-redes parecia uma muralha. Era muito difícil passar por ele. Onde será que ele está? Se calhar ficou lesionado. Sim, talvez. De qualquer maneira, era bom que ele já não estivesse na equipa. Assim era mais fácil marcar. Se o dizes, mas mesmo assim o Takuma é um ótimo jogador. Assim que ele tiver a bola de novo, vai ser muito difícil voltar a tirar-lhe. Tens razão, Erika, mas reparaste numa coisa. Ele nunca faz um passe e também nunca defende a bola. Sim, eu vi. É como se ele não precisasse da equipa. Só está interessado em ser ele a marcar. Isso confirma o que pensámos. Para vencer o Evanley, temos de neutralizar o Takuma. Ele até pode ser muito bom, mas se pusermos três jogadores de volta dele, não vai conseguir ficar com a bola para sempre. Sim, mas eu não sei se eu sou capaz de parar. Tem de haver outra maneira, Reika. Talvez. O jogo dele tem de ter um ponto fraco. Vamos ver outra vez o jogo. Sim, ele não pode ser invencível. Masaru? Consegues ouvir-me, Masaru? Não és para isso outra vez. Já viste esse jogo 4 ou 5 vezes. Sabes que horas são, Masaru? Não tens fome? Não reparei nas horas. Assim estou com fome. Não fiquei à tua espera, já comi. Que pena. Não disseste que ias cozinhar alguma coisa? Não. Esse vídeo é o quê? Por que é que esse jogo é tão interessante? Podes-me dizer, por favor, Masaru? Pelos vistos, este miúdo tem muito talento. E tu viste, ele marca sempre em todos os jogos. Tem uma técnica fantástica. O seu movimento é rápido e imprevisível. Tal como uma borboleta. Percebo porque é que o Gota quer jogar contra ele. Eu acho que vamos aprender muito com o próximo jogo. Ainda bem. Não vais comer a sopa? O quê? Está péssima. Está muito salgada. Tem um sabor horrível. Mas que raio de sopa é esta? Onde é que compraste esta coisa horrível? Ah, está bem. Já percebi. Vou para casa. De qualquer maneira, só estás interessado nesse vídeo. Espera. Faz tu. Faço eu o quê? O que é que se passa com ela? O que é que eu disse? Sou idiota. Encontraste alguma tática que nos ajude no jogo contra o Takuma? Bem, quer dizer, não é fácil pensar em alguma coisa só para ver um jogo num DVD. O quê? Estás a brincar? O jogo está prestes a começar e tu não sabes como parar? Não se preocupem, ele tem de ter uma fraqueza qualquer. E eles têm um guarda-redes novo, por isso vai ser mais fácil marcar. Finalmente chegou o dia de jogarmos contra o Takuma. Pareces nervosa. Se é por causa do meu pai. Então, o senhor marcou um golo no último jogo e também gostava de te ver marcar um golo, querida Reika. Ele está a dizer disparados. Não consigo marcar. Como é que tu podes estar a dizer isso? Claro que tu consegues, Reika. És ótima. Não, eu nunca vou conseguir marcar um golo. Estás enganada. Tu não desistas antes de tentares. Tem confiança e vais ver que vais conseguir. Sê otimista. Eu acredito em ti. Obrigada, Erika. Vamos todos dar o nosso melhor e ganhar este jogo. Parece que o jogo está mesmo quase a começar. Concentra-te. Ei, pessoal. Estou a contar convosco para ganharem o jogo. Quero jogar contra vocês. Eu mal posso esperar por isso. Estou em pulgas para vos derrotar. Não sejas tão impaciente. Vocês deviam ter mais cuidado. O Takuma joga no Heavenly. Se eu fosse a vocês, levava-o mais a sério. Por isso pensem duas vezes. Diz-nos lá. Afinal, o que é que queres? No ano passado, vocês os três conseguiram controlá-lo. Acho que isso não vai resultar este ano. Por isso, tirem o cavalinho da chuva, porque ele já vai estar à espera disso, pessoal. Lembrem-se, para jogarmos juntos, vocês têm de ser criativos. Portanto, ponham a cabeça a pensar. O que é que tu achas? Mas porquê é que tu queres que a nossa equipa ganhe? Mas nós não te pedimos ajuda. Exato. Não querem saber? Não, não precisamos da tua ajuda. Deixa-nos em paz. Ouve, Akira, em vez de perderes tempo aqui a interferir, porquê é que não vais cuidar da tua equipa a ver se nos ganhas? Concordo. Nós já conseguimos ganhar sem a tua ajuda. Vamos vencer a tua equipa e ser campeões do Japão, amigo. É esse o nosso objetivo. Nesse caso, vemo-nos na final.
Só mais uma coisa que vos quero dizer. A minha equipa jogou em Espanha há pouco tempo. E isso devia ser importante, porquê? Houve um torneio internacional que juntou os melhores jogadores do mundo. Será que são suficientemente espertos para imaginar o desfecho? Somos. Muito bem, nós ganhámos, sabias? A sério, não me digas. Mas nós vamos ser a equipa número 1 de futebol da galáxia. A sério? Isso é impressionante. Vá, boa sorte para o jogo. E vemo-nos todos na final. Está aqui a tira mesmo do sério. Ei! Hã? Gêmeos! Agora quero que se concentrem. Nós vamos começar a jogar daqui a uma hora. Eu vi o último jogo deles algumas vezes para tentar avaliar o nível. E confirmo o que os gêmeos disseram. O Takuma é um jogador excepcional. Por isso vamos adotar uma estratégia muito específica. Quero que durante o jogo baixem a guarda. E vão fazer ataques frontais. Como assim ataques frontais? Então quero defrontá-los como se estivéssemos num jogo de rugby? Mas assim podemos magoar-nos, treinador. É só uma força de expressão. Normalmente eu quero que sejam fortes à defesa. Mas hoje contra o Heavenly vão concentrar-se num ataque. O Takuma é um jogador fantástico, mas ele não é o único jogador e vocês podem passar pela defesa deles com facilidade. Se eles marcarem um golo, vocês vão marcar dois. Concentrem-se nisso. Sim, vamos. Vão comer o nosso pó. Olá, Tagi. Olá, Takuma. Vim ver-te jogar contra o terrível trio. É a tua oportunidade para teres a desforra do ano passado. Tens alguma estratégia? Nem por isso. Acho que o treinador deve ter alguma, mas eu só estou interessada em marcar. Tu não mudas. Desejo-te boa sorte. Vou estar a torcer por ti ali. O que é que eu posso fazer por ti? Treinador, eu percebo a sua ideia, mas tem alguma instrução específica para mim e para a Reika? Bem, deixa-me pensar, Cho. Como é que tu atacas normalmente durante o jogo? Bom, eu não costumo atacar, mas primeiro devia ficar com a bola, certo? Exatamente. E a tua tarefa é fazer outra equipa bater em retirada. Sei que vai ser difícil parar o Takuma, mas se nem o Ozo ou a Erika conseguirem, tu também deves tentar, assim que tiveres a bola. E tenta atacar logo, Cho. Faz mesmo os possíveis para tentar marcar um golo, tal como fizeste no último jogo. Hã? Acha que consigo marcar? Claro que sim, Cho. E tu também, Reika. Ah, sim, treinador. Percebido! Olá? Aposto que olhas para nós e não nos sabes distinguir, pois não? O que é que vocês querem? O que é que foi, Takuma? Há algum problema? Não queremos arranjar confusões. Só queremos falar um pouco antes do jogo começar. Está tudo bem. Não se preocupem. Queríamos avisar-te que este jogo vai ser diferente do ano passado. Nós não vamos estar sempre a marcar-te. Não queremos ser brutos. Está descansado, não te vamos atacar todos ao mesmo tempo. Vocês façam o que quiserem. De qualquer maneira, não vai mesmo ser como no ano passado. Bom, se tu o dizes, vamos tentar jogar com fair play. Está bem, Cota? Sim. Pessoal, eu tenho um pressentimento de que vão ganhar este jogo. E não se esqueçam, divirtam-se e ataquem. Sim! Quem somos nós? Os Pretendentes do Manhã! O que queremos? Sim, que a diplomacia! Hoje, equipa, temos de marcar muitos, muitos golos! Sim! Olha que pena, a tua comida ficou estragada. Porquê? Intragável. Não sei se vale a pena tentar de novo. Em todo o caso, o Masaru só pensa numa coisa, na sua equipa. Ele não me dá atenção nenhuma. Não digas isso. Então, eu acho que o Masaru gosta mesmo de ti. Ele só não sabe como mostrar. Eu não sei. É óbvio. Eu conheço bem este tipo de homem. Muito talentosos com a bola, mas não tanto em relação ao amor. Sim, talvez. Oh, está a começar. Oh. Yeah.
passou por 7 jogadores. Now